fixos em Jesus, celebramos o mistério de sua morte e ressurreição. Ele que enfrentou com perseverança as opções, convida-nos a contemplar em nossa vida obra da fé. A fidelidade ao Senhor pode provocar divisões, mas também nos mostra o caminho para a superação dos conflitos. Recordemos-nos a vocação para a vida em família, com atenção especial aos pais nesse seu dia. Com um canto de entrada, vamos receber a procissão. Deus enviou servir a estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reconheçamos os pecadores, abramos-nos a graça de Jesus Cristo, que vem misericordiosamente para nos envolver, para nos cobrir. Abramos os nossos corações e as nossas consciências e deixemos-nos purificar, porque Deus é compaixão, Deus é ternura. Deus não nos trata conforme mereciam os nossos pecados, mas escancarando as portas do seu amor, Ele nos recebe como filho pródigo. Ele nos recebe como aquela mulher adúltera que estava quase à beira de apedrejamento. Ele nos recebe como ladrão arrependido que, voltando para o Senhor, o seu olhar grita: Senhor, lembra-te de mim quando estiveres no teu reino. Inclinemos a nossa cabeça, pensemos naquilo que precisa ser mudado na nossa vida. A graça do perdão está sendo proporcionada neste momento. Deixe-se tocar por ela. Deixe-se conduzir por ela. Deixe-se transformar por ela. Deixe que o fogo do Espírito Santo lhe queime, lhe lave, lhe purifique, para que você se torne mais cristal do que um copo de cristal. Não são só flores nessa estrada, meu Senhor, mas mesmo assim quero seguir o teu caminho. Como posso reclamar de alguma dor se você, ó meu Senhor, foi coroado com espinhos e na dor deu calvário, meu Senhor. Doce Joel que me deu a salvação, fazem paz, perdoar.
tua misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Que bom, meus irmãos e minhas irmãs, que Pai levanta a mão. Pai, levanta a mão. Uma salva de palmas para você que é Pai. Parabéns pelo seu dia. Parabéns pelas graças da paternidade. Com você, nós queremos louvar o Senhor, cantando glória a Deus nas alturas. Senhor, estou aqui para te glorificar pelas bênçãos que recebo de ti. Glória pelo Pai. Acendei em nossos corações a chama da caridade, para que, amando-vos em tudo e acima de tudo, corramos ao encontro das vossas promessas que superam todo desejo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Devo sentar para a liturgia da palavra. A palavra de Deus vem em nosso auxílio para nos animar na luta contra o pecado e no no enfrentamento das dificuldades que sobrevêm por causa de nossa opção por Cristo. Ouçamos. Leitura do livro do profeta Jeremias. Naqueles dias, disseram os príncipes ao rei: pedimos que seja morto este homem. Ele anda com habilidade lançando desânimo entre os combatentes que restam na cidade e sobre todo o povo, dizendo semelhantes palavras: este homem, portanto, não se propõe o bem-estar do povo, mas sim a desgraça. Disse o rei Sedecias: ele está em vossas mãos, o rei nada vos poderá negar. Agarraram então Jeremias e lançaram-no na cisterna de Melquias, filho do rei, que havia no pátio da guarda, fazendo-o descer por meio de cordas. Na cisterna não havia água, somente lama, e assim ia-se Jeremias afundando na lama. Ebed-Meleque saiu da casa do rei e veio ter com ele e falou: ó rei, meu senhor, muito mal procederam esses homens em tudo o que fizeram contra o profeta Jeremias, lançando-o na cisterna para ir morrer de fome. Não há mais pão na cidade. O rei deu então esta ordem: leva-o contigo 30 homens e tira da cisterna o profeta Jeremias antes que morra. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Resposta do Salmo responsorial. Socorrei-me ao Senhor, vinde logo em meu auxílio. Socorrei-me ao Senhor, vinde logo em meu auxílio. Esperando, esperei o Senhor, e inclinando-se, ouvi o meu clamor. Socorrei-me ao Senhor, vinde logo em meu auxílio. Retirou-me da cova da morte e de um charco de lodo e lama. Colocou os meus pés sobre a rocha, devolveu a firmeza a meus passos.
Socorrei-me, ó Senhor, e rogo-lhe meu auxílio. Canto novo ele pôs em meus lábios, um poema, um louvor ao Senhor. Muitos vejam, respeitem, adorem e esperem em Deus confiantes. Socorrei-me, ó Senhor, e rogo-lhe meu auxílio. Eu sou pobre, infeliz, desvalido, porém guardo o Senhor minha vida, e por mim se desdobrem em carinho. Vós me sois salvação e auxílio. Vinde logo, Senhor, não tardais. Socorrei-me, ó Senhor, vinde logo em meu auxílio. Leitura da Carta aos Hebreus. Irmãos, rodeados como estamos por tamanha multidão de testemunhas, deixemos de lado o que nos pesa e o pecado que nos envolve. Empenhemos-nos com perseverança no combate que nos é proposto, com os olhos fixos em Jesus, que em nós começa e completa a obra da fé. Em vista da alegria que lhe foi proposta, suportou a cruz, não se importando com a infâmia, e assentou-se à direita do trono de Deus. Pensai, pois, naquele que enfrentou uma tal oposição por parte dos pecadores, para que não vos deixeis abater pelo desânimo. Vós ainda não resististes até o sangue na vossa luta contra o pecado. Palavra do Senhor. Graças a Deus. De pé, vamos aclamar o Santo Evangelho com canto. Segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: eu vim para lançar o fogo sobre a terra, e como gostaria que já estivesse aceso. Devo receber um batismo, e como estou ansioso que isto se cumpra. Vós pensais que eu vim trazer a paz sobre a terra? Pelo contrário, eu vos digo, vim trazer divisão. Pois daqui em diante, numa família de 5 pessoas, 3 ficarão divididas contra 2 e 2 contra 3. Ficarão divididos o pai contra o filho contra o pai, a mãe contra a filha contra a mãe, a sogra contra a nora e a nora contra a sogra. Palavra da salvação. Seja a que custo for. Mesmo que o profeta seja perseguido, seja incompreendido, ele sabe quem ele depositou a sua confiança na linguagem de São Paulo. Então, não desiste de modo nenhum e de jeito nenhum. Venha o que vier e de onde vier, ele segue adiante. Ele segue adiante com os olhos fitos
em Jesus Cristo, o seu guia, o caminho, a verdade e a vida. Porque ele sabe que ele não será enganado. A fidelidade a Jesus Cristo, o seguimento, a sua palavra, as suas orientações, as suas instruções farão com que em tudo ele saia vencedor e tudo ele dê volta por cima. Porque o próprio Espírito Santo intercederá por ele, porque o Espírito Santo o instruirá, porque o Espírito Santo o livrará das mãos dos seus perseguidores, das mãos dos seus inimigos, das mãos daqueles que queriam colocá-lo à prova ou simplesmente desviá-lo do caminho dele. Então, meu irmão, minha irmã, não desista de dizer a verdade. Não desista de fazer o bem. Não desista de anunciar a boa nova, palavra pura, palavra que salva, palavra que liberta, ainda que você não encontre apoio, ainda que você não encontre recepção, ainda que as pessoas não queiram entender, ainda que as pessoas não façam caso, nem deem bola à sua palavra, porque se os homens se calarem, disse Jesus, as pedras falam, as pedras falarão. Se a nossa defesa não vier dos homens, de algum lugar vai sair. Sabe de onde vai sair? O Espírito Santo. Porque ele está sempre do nosso lado. Sabe de onde vai sair a nossa defesa? De alguém que é estrangeiro. Ouvimos na primeira leitura. O que aconteceu com o profeta Jeremias? Ele era um profeta enviado por Deus para dizer a verdade, para indicar o caminho certo às pessoas, para ensinar como acertar na nossa vida tumultuosa, na nossa vida tortuosa, na nossa vida cheia de complicações, cheia de erros e falhas. O profeta Jeremias veio para curar as feridas. O profeta Jeremias veio para dizer: aquilo está certo, isso está errado. Mas, como vocês sabem, quem fala a verdade incomoda. Muita gente não gosta da verdade. Aliás, os corruptos, os corrompentes e corroentes, não gostam da verdade. Corruptos, corroentes e corrompentes não gostam da verdade. E quem fala a verdade, passa mal. Quem fala a verdade é jogado numa cisterna, onde, não havendo água, encontramos o barro. Mas Deus manda o seu anjo. O profeta Jeremias, embora colocado na cisterna e quase que abandonado, acusado pelos seus contemporâneos, pelos seus conterrâneos, aquelas pessoas para as quais ele veio para anunciar o Evangelho, a boa nova, aqueles homens se revoltam e o acusam diante do rei Sedecias. E Sedecias diz: ele está nas vossas mãos, façam dele aquilo que vocês quiserem. E eles então pegam ele e jogam na cisterna. Mas lá vem o anjo. Por isso, não tenha medo de dizer que Deus é Deus. Não tenha medo de dizer que o Senhor é o meu pastor. Nada de falta, né? E de fato, nada de falta quando você está com os olhos voltados para Jesus. Todas as pessoas, até porque podem passar mal, elas podem sofrer, mas aquele sofrimento é um sofrimento passageiro. E diz São Paulo: a glória que se há de revelar, não temos como compará-lo em relação aos sofrimentos pelos quais nós passamos. E na segunda leitura se dizia: meus irmãos e minhas irmãs, vocês ainda não sofreram o suficiente em relação àquilo que Cristo fez por nós. Nós ainda não chegamos nem sequer um centavo. Mas a gente precisa exatamente olhar para ele, dizer que só por ele que nós devemos dizer sempre a verdade. Então, a segunda leitura, se nos chama a atenção, não é para outra coisa senão que os nossos olhos estejam fixos em Jesus Cristo. Porque ele é a solução de todos os nossos conflitos, de todas as nossas situações. E esse Jesus hoje, ele vem com uma palavra muito dura e forte.
Uma palavra que até escandaliza para os homens e as mulheres que não conseguem entender. Ele diz, mas eu vim trazer, não a paz, mas vim trazer a guerra. Meu Deus. Sim, Jesus Cristo é o príncipe da paz. Como é que agora ele diz que não veio trazer a paz? Veio trazer a guerra? Dona Preta, como é que é possível? Como vamos entender isso? É verdade, Jesus Cristo não veio trazer a paz. A paz com o pecado, não. Ao inimigo, nem um palmo de terra. Ao demônio, nem um palmo de terra. Ao pecado, nem um palmo de terra. Mas significa o que isso? Significa que a gente tem que fazer uma guerra. Nós temos que lutar contra as nossas paixões. Nós temos que lutar contra os pecados. Nós temos que fazer uma guerra contra a nossa própria língua. É? O pecado da língua. A gente tem que combater. E como nós vamos combater? Com a oração. Porque a arma do cristão é a oração. O nosso celular é a oração. Aí eu vou lá procurar o... É assim. Era tão bom se tivéssemos que procurar esse bom com o texto da mão, por exemplo. Era tão bom. Com a Sagrada Escritura. Procurando. Vamos à procura. Vamos fazer uma guerra contra esses poderes infernais. Com o poder de Satanás. Nós não podemos compactuar com as forças do maligno. Temos que lutar. Então, nós, Jesus veio declarar a guerra, e a nossa guerra, a nossa luta, não é com a carne, não é com um homem ou com uma mulher que nós devemos lutar. A nossa luta é espiritual. A luta que nós devemos enfrentar é uma luta contra aquilo que é humano em nós. E é isso que Jesus Cristo veio exatamente trazer para nós. E quando ele diz, eu vim trazer a guerra de agora em diante, uma família de 5 pessoas, 3 ficarão contra 2 e 2 contra 3. E há, na verdade, se nós quisermos olhar, as nossas famílias estão assim. Encontramos várias pessoas que são católicas, outras não são católicas. Encontramos pessoas que vão à igreja, outras não vão à igreja. Se a mãe vai para a igreja, o pai vai para a igreja, os filhos já não vão para a igreja. Não querem saber. E quando o pai diz, meu filho, o caminho é por aqui, ah, o pai está atrasado, o pai está velho, a avó está velha, já está caduca, a avó está... Quantas vezes a gente escuta isso? Entretanto, a sabedoria está na pessoa de cabelo branco. Entretanto, a sabedoria está no papai, na mamãe, e os filhos não, nem estão aí. Por isso que Jesus disse, eu vim trazer a guerra. Você que é vó, você que é mãe, você que é pai, não desista da sua missão. Você que é jovem, não desista do caminho dele. Lute. Eu preciso receber o batismo. Que batismo é este que Jesus Cristo disse que veio, está ansioso de recebê-lo? É o batismo daquilo lá, na morte. É o derramamento de sangue. Que redunda na salvação, resulta na salvação da humanidade. Eu vim trazer o fogo. Qual é a utilidade do fogo? O fogo queima. Queima o quê? Queima os nossos pecados. O fogo nos purifica. O fogo nos prepara para que nós sejamos cristalinos. Sabem que o ouro se prova pelo fogo. Então, para que nós tenhamos esse brilho, essa dignidade de que nós nos revestimos, de cristãos e cristãs, cidadãos do céu, não nos veio a custo de, assim, de mãos beijadas. Foi pelo derramamento de sangue. É o fogo do Espírito Santo que sobre nós, naquele dia do Pentecostes, que pousando sobre cada um de nós, é o fogo que foi aceso no Círio Pascual, no dia do nosso batismo, que ilumina o nosso coração, a nossa vida, e dia após dia nos vai purificando, nos vai preparando para que um dia nós possamos nos considerar e de fato assim sejamos cidadãos do céu, quando lá chegarmos, entrando em posse e tomando posse daquilo que Deus nos preparou através do seu próprio Filho.
Então, meus irmãos e minhas irmãs, se esta é a verdade, na qual nós cremos, não tenhamos medo de dizer sim à verdade. Sejamos como o profeta Jeremias, que apesar das perseguições, ele não recuou nem sequer um passo na sua missão. Porque ele sabia em quem ele depositou a sua confiança. E Paulo vai dizer, se Deus é por nós, quem será contra nós? Vamos nos colocar a pé, peçamos esta graça da fidelidade. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso. Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, para que se fosse próximo, foi crucificado, sepultado, desceu a mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, confiantes no Pai, apresentemos a Ele nossas preces comunitárias, dizendo: lembrai-me, Senhor, do vosso povo. Pela Igreja no Brasil, que se prepara para o 17º Congresso Eucarístico Nacional, com início na segunda-feira em Belém do Pará, rezemos: lembrai-me, Senhor, do vosso povo. Pelos profetas de hoje, para que não se calem diante das ameaças advindas do anúncio corajoso, rezemos: lembrai-me, Senhor, do vosso povo. Pelos perseguidos por causa da justiça, para que com olhar fixo no Senhor encontrem nele forças para resistir, rezemos: lembrai-me, Senhor, do vosso povo. Pelas famílias, para que saibam superar os conflitos e as divisões mediante a fé em Cristo e o diálogo fraterno, rezemos: lembrai-me, Senhor, do vosso povo. Pelos pais, para que busquem força e luz no Espírito e na Palavra de Deus em sua missão de geradores e cuidadores da vida, rezemos: lembrai-me, Senhor, do vosso povo. Senhor Deus da união e da paz, concedei-nos viver a verdade na caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba, Senhor,
Nossas oferendas pelas quais entregamos, entramos em comunhão convosco, oferecendo-vos o que nos destes e recebendo-vos em nós, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação darmos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso. Nós reconhecemos ser digno de vossa imensa glória, vir em socorro de todos os mortais com a vossa divindade e servir-vos da nossa condição mortal para nos libertar da morte e abrir-nos o caminho da salvação por Cristo, Senhor nosso. Por ele, os anjos celebram a vossa grandeza e os santos proclamam a vossa glória. Concedei-nos também a nós, associados a seus louvores, dizendo a uma só voz: Santo, Santo, Santo. Senhor Deus, universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito o nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama a vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho, e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, das vidas e santidade a todas as coisas, e não se sai de unir o vosso povo. Para que nos ofereça em toda parte, desde o nascer a pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso, nós vos suplicamos. Santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai a nossa oferenda, ó Senhor. Na noite que a celebrei, Jesus pegou o pão, deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vida. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentávamos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna. Com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Nós uma perfeita oferenda. E agora nós suplicamos ao Pai que este sacrifício da nossa reconciliação esteja paz e salvação no mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja. Enquanto caminha neste mundo, vosso servo Papa Francisco, nosso Bispo João Francisco, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei às preces da vossa família que está aqui reunida na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, os vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs, parentes, amigos e conhecidos que partiram desta vida e todos que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciarmos eternamente a vossa glória por Cristo nosso Senhor. A todos saciai com vossa glória. Por ele, dás ao mundo todo o bem e toda a graça.
graça por cada um dos pais que está aqui, pai, mãe, e pelas esposas que deram o estatuto de pai aos seus maridos. Vamos, por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, agora vamos clamar pelo Pai Grande, o Pai Todo-Poderoso, Pai Nosso. Que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vivemos a esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes os vossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Sempre. Amém. E de paz. Sede testemunhas de Jesus Cristo ressuscitado e que Ele sempre nos acompanhe. Graças a Deus.